O desafio é grande, porque a gente está cuidando, como o professor Cândido acabou de falar, da inclusão do estudante. E para isso, para os atendimentos das especialidades médicas, são muitos desafios. Nós temos ainda que ajustar a equipe com mais um médico psiquiatra que está entrando agora em abril. Nós temos problemas ainda de alguns equipamentos que estão sendo colocados. Então, e além disso, o desafio da área. Nós vamos cuidar agora também das pessoas estudantes, que hoje a Progep sempre criou até o momento, de servidores, né? E agora vamos também entrar no cuidado ao estudante, de trazê-los, né? Para incluí-los aqui dentro. Então é um desafio diferente para a Progep. Mas nós estamos preparados, porque a gente sempre foi, nós somos assim, instituídos para cuidar de pessoas. Então esse aqui é o nosso ponto agora.